Jesus está aqui nessa noite. Xarabacandarai. O mar obedeceu a sua voz, o vento se aquietou ao escutar, a tempestade logo se acalmou quando Jesus começou a falar. Além da medicina ele vai, além da lei humana ele é Deus. O diagnóstico do homem se desfaz, a última palavra é a de Deus. O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça. Esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho desse Deus. O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça. Esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho desse Deus. Olha aí! Lázaro saiu pra fora, Bartimeu foi curado na hora, o paralítico saiu andando. E aí? O surdo partiu escutando, porque nada resiste ao som da sua voz. O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça. Esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho desse Deus. O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça. Esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho desse Deus. Oh, aleluia! Xarabacandarai. Levante a tua mão e adore ao Senhor, porque Ele está aqui neste lugar. Xarabacandarai. Oh! O meu Deus, quando Ele fala, tudo recomeça. Esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho desse Deus. O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça. E esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho desse Deus. Só uma palavra dele que a tua história muda. É só uma palavra dele. Arabaia suriandarai. Lázaro saiu pra fora. Olha aí. Jacandaraba subiandarai. Agora o nome dele aqui. Xarai. Porque nada resiste ao som da sua voz. O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça. Esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho